entre mim, caminhas. Agora você direja, fecha a boca, firmeza. Eu quero mexer, eu quero ver ação, não me dei. Agora também pego firme, deixa subir o touro, vai em direi. Domina o meu, deixa rodar, tem experiência. Ele é campeão mundial, nacional do rodeio. Olha lá, vindo o trabalho dele, por aí que veio, pula fora do touro. Chega os nossos salva-vidas, nossos verdadeiros anjos da arena, o Índio, o Emerson e o Cachorrão e o Ednei em cima do ombro do touro Batuque da Companhia Livramento de Rodeio. Touro pelo bonito, touro pelo lá em cima, ele com o queixo colado no peito, vai olhando na cabeça do Batuque. 8 segundos bem administrado, Ednei, 85,5.